Muito obrigado a todos os membros do canal: Mirinho Games, Velha Escola Games, Italian Culture and More, Brena S, Alucard B, John Barroso, Nostal Games Retro e VB Code e Treinamentos. Valeu, pessoal, muito obrigado por apoiar o canal. Salve, salve, pessoal, estamos aqui de volta no canal para mais uma gameplay e hoje trago aqui um jogo de Nintendinho, né? Que é o Samurai Pizza Cats. Valeu aí pela indicação aí, o meu amigo parceiro Anderson Malen, que me indicou esse jogaço bem bacana, da hora. Adorei demais, tá? Para o Nintendinho, beleza? Vou jogar ele até zerar, pessoal. Ele é um jogo mediano, digamos assim. Ele não é tão difícil, não, mas tem que dar uma treinada, beleza? Pra zerar ele. Então, pessoal, eu preparei um pequeno roteiro pra falar um pouco sobre o jogo, tá bom? Vamos lá ler o que eu encontrei por aqui. Samurai Pizza Cats é uma adaptação para a televisão animada americana de série de anime Kaito Naiden Tendi, que é o nome do verdadeiro, né, original. O Cat Ninja Legends Tendi, negócio assim. Produzida pela Tatsunoko Productions e pela Sotsu Agency, a série foi ao ar originalmente no Japão, na TV Tokyo, no dia 1º de fevereiro de 1990. E em 1991, com um total de 54 episódios, hein? E também teve uma adaptação para o Norte América, né? Em 1991, se somente 52 episódios, 2 episódios a menos, né? Beleza, pessoal. A trama. A série se passa em Little Tokyo, uma cidade mecânica que funde a cultura feudal japonesa com a cultura contemporânea e é povoada por animais. A cidade é nominalmente liderada pelo Imperador Fred. A liderança real da cidade está nas mãos do Conselho da Cidade, e da filha do Imperador, a Princesa Violet, que a gente vai encontrar ela, é um personagem que a gente vai encontrar ela durante o game. O Conselho é liderado pelo ambicioso Primeiro-Ministro Senmu The Big X, hein? O grande queijo aí, um rato que constantemente planeja derrubar o Imperador. Big X é auxiliado por seus servos ineptos. O conselheiro de confiança Jerry Atric, eu acho que deve ser aquele passarinho verde, um passarinho que aparece aí já. E o Bad Bud, que é um passarinho verde mal. O líder de um exército de corvos ninja. O primeiro-ministro, membro do conselho e comandante da guarda do palácio, Big Al Dente. A lista, os serviços, olha só, de Speed, Polly e Guido, que são os três personagens que a gente vai jogar no jogo. Três samurais gatos, cyborgs, que trabalham na pizzaria da cidade, junto com a sua operadora Francine. Conhecemos coletivamente como Samurais Pizza Cats, beleza? Então, pessoal, vamos lá para a gameplay depois desse roteiro, hein? Valeu, vamos nessa! Pessoal, vamos lá jogar esse Samurai Pizza Cats. Vou jogar aqui a versão em espanhol, beleza? Pra gente tentar entender a trama do jogo, tá? Porque o jogo, ele tem uma trama, tá? Por trás disso. Beleza? Vamos lá. Nueva. Recorda, a equipe de resgate está pronta pra lutar. Pra te ajudar, né? General Coton golpeia as pedras. Cataladro escava a terra. Bate-gato pode voar durante um rato. E cachorro e gato nada de sítio seguro. Sítio seguro, é isso aí, o sítio. Ficou a pau amarelo. Pia de ajuda aproveitando pro Sat Start, tá bom? Vino del Polo Norte. Acho que deve ser vindo do Polo Norte, né? Essa aqui é a primeira fase, digamos. Primeiro boss é ele. Esta é uma pequena cidade, pequena Tóquio, uma cidade como a tua se cuida tiver os animais todos, entendi não? Como toda cidade do Japão. Aí apareceu aí, né? Sofre um ataque de monstros gigantes. Ora basta, agora basta, nada destrói a cidade. Educado. Que passa.
não se meta com os gatos samurais. Tá dançando bem rápido aí, breve. Beleza? Então você escolhe, tá, os três samurais e os ajudantes, você pode trocar ele durante a gameplay, tá? Eu vou jogar 1, 2, 3, 1, 2, 3, tipo Speed, Grid e Poli, Speed, Grid e Poli. Toma. Sai já correndo aqui. Toma. Errou, nem me pegaram. Esse monstrinho aqui, esse passarinho branco, ele te dropa itens, tá? Inimigo pra tudo que é lado. Ó, item. Isso aqui enche o meu poder, né? Digamos. Ó, coração que enche meu life. Vou trocar aqui pro gatom. Toma. Beleza, primeiro chefe. Primeira fase bem rápida. Joguei rápido aqui. Essa carreira dele aí atrapalha e ajuda, né? Mas alguém é mais. Mas o perigo que tu é, é mais perigoso que tu. Então é esse rival para mim. Esse daí é o Bad Bud, né? Que eu falei na introdução. E esse daqui é o primeiro chefe do jogo, ele é bem fácil. Tá ele agora. Toma. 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 Acabou. Então vai ter agora esse sino amarra. Boa, já era. Porque eu usei bastante poder neles, tá? Poder é muito importante pra derrotar os chefes, galera. Voltemos a nos ver, gato samurai. Hora da pose, amigos. Tadã! Da posição, né? Sei lá. Ah, não, é justo. Um pequeno transpiste. A próxima, triunfaremos. Senhor questione que é o Big X aí, né? Cheese, Big K, grande queijo aí, esse gato, né? Estou calmo, meteu uma porrada nele aí, ó. Será que ele tem outros planos? Sintonizamos mais gato joego, mesma gato zozola. Nem de nada. Segunda fase para jogar. Segunda, terceira e quarta. Vou jogar uma cada vez, tá? As chicas cogem el blues. As garotas cogem os azul. O novo barco do imperador El Vitanic se inaugura no porto de Pequeno Tóquio. Speed e Ace foram lá para a cerimônia, porém, ops, perdi a Lucille, que deve ser a ajudante deles, né, aquela que apareceu aí antes na foto, no início do Google. Lucille, onde você foi? Isso aqui, pessoal, você pode cortar, tá, apertando o select, mas eu acho tão bacana que eu vou deixar assim, tá bom? Pra gente tentar melhor, entender melhor a história, né, os planos de um dia o barco. Tu vem com nós. Você vai vir com a gente. Ah, ajuda! Socorro! Quê? E os mísseis de Lucille? Eram os mísseis de Lucille. Aguenta, Lucille. Estou vindo a te salvar. Salvar-te. Já com Guida agora. Ui, ui. Usei o poder? Não. Usando o poder aqui, ó. Esse passarinho aqui, ó. É melhor você... assim não, né? Rapaz, eu acho que eu ia cair. Eu não sei se aquilo é um obstáculo. Não me lembro, ó, no treino.
coração, né? Vou pegar. Já vamos descer logo, assim, bem rápido. Tomar dano. Não vou descer ali não, porque eu acho que é pra cá o caminho. Beleza, peguei o poder máximo dele, que é esse foguinho ali, tá? Só que eu gastei. Já. Não me lembro que é o chefe aqui, ó. Não, não vou pegar não. Boa, chefe. Que chefe é esse? Ah, sim, é um bicho que voa, fica voando. Ele é bem chato de acertar, hein? Oh, graças a Deus. A batalha de mim. Que meteu e jogou diamante nele, né? Lucila Ávila disparado 8 vezes de que speed ligeira. Entendi não. Uau, Tênia tava com medo. Paiaro Malo, que é o Bad Bird, né? Quem é a explotado? Me seguro não cobrirá isto. Entendi não. Rescadora. Pescadora. Congela os reis na pescadora. Acho que deve ser esse boss aqui, né? Ó, esse boss aqui, mano. Tem que acertar ele assim. Toma magia. Boa, já era. Não sequestre mais as defendores. O barco me enfurece tanto que poderia... Não, meteu uma porrada nele. Será que servirá para ter pequena Tóquio segura? Os gatos samurais. Tantas lutas a hombre diz... Ah, que me deu vontade de comer sushi. Agora vamos para a terceira fase. Hora da verdade. O grande Kesolter. Diga Gran Kesolter. Deve ser ele, né? Não, ele é o... Legal Paeiro Malo, a Pavo Real. A Torre Pavo Real é a repetidora de TV da pequena Tóquio. Vou lendo aqui, pessoal, tá? O que eu entendi aqui. Se capturarmos a torre, só mostrar os programas onde salgas. Que guapo. Grande Kesolter deveria ser o imperador. Todos me adoram. Não tendrão eleição, menos mal que se ocorre esse plano. Peró se está dizendo há meses. Cala-te. Eita, ele ouviu. Oh, Peró, que ouvi, os gatos samurais devem deter eles, né? Vou jogar com a Poli agora. Ah, beleza, tô cheio. Nem pensava não. Aqui, ó, peguei, apareceu outro. Ah, mano, o passarinho branco, ele dropa outros itens também. Deixa eu ver aqui. Ó, falei? Ó, agora eu tô com o poder máximo dela. Errou.
Ela tem um. Ela tem um tiro mais rápido, né? Nossa. Vai. Aqui vamos usar o Batcat. Pula. Poli. Aqui. Coração, boa. Vou usar aqui o poder do. Ali embaixo vocês viram, né, pessoal? Acho que vocês entenderam, né? Tem o poder, né, que gasta quando você usa os inimigos, aquela barrinha ajuda. Não vou pegar porque eu tô com o poder máximo, né, dela. Ó, isso aqui enche ela completa, tá? Que agora a gente vai usar o Batcat. Boa. Boa, acho que agora é o chefe. Nem me lembro que chefe é. Só aqui tá o calor, hein? Chegou o verão mesmo. Deveríamos poder ver o que queremos. Ah, é verdade, porque ele tá querendo a televisão, né? Inclusive maratonas de perdidos. Somos os gatos samurais. Ah, esse chefe aqui é assim, ó. Vamos ver aqui. Boa, já era. Porque o poder... Já falei pra vocês, né? O especial mais forte, né? Que é o último da direita ali. Ele arrecada bastante dano nos chefes, né? Então... Cancelado antes de que se transmitisse? Por quê? Senhor! Por favor! Assim não se comporta um famoso! Vai levar pau! Eu falei! Toma! Quarta fase! Beleza! Precisa de pandemônio! Ah, é verdade, que ela se perde. Minha butanto. Hora de largar se sair daqui. Com certeza eu vou encontrar algo divertido lá fora. Entendi não. Será melhor esse que o esses. O quê? A princesa? Se perdeu? Sim, mas dizem fontes que escapou e se delirou ao Monte Boy. Estaria o esconderijo de os corvos. Poderia estar em perigo. Devemos encontrá-la quanto antes. Já com speed agora, né? Poxa, bonequinho me seguiu, hein? Errou! Cadê o gatão? Boa! Sai fora! Eu gosto de usar o Batcat. Nós. Boa. Não, não vou pegar não. Senão eu volto. Se você pegar de novo, aí você volta a ter o poder de antes, tá? Então não compensa não.
salvou a live. Toma, chefe. Tô com o poder mais forte dele, hein? Então, se eu acertar, se eu não tô enganado, o último poder, aonde você tiver e atirar com ele, usar ele, ele atinge o boss, tá? Acho que eu tô com a câmera um pouquinho mais pra trás, mas beleza, é nóis. Chefão, é isso? Ah, mano, esse aqui, né, ó. Ah, não. Boa, já era. Meus gatos piseiros. Estou cansada de brincar. Leve-me para o castelo Cabalito. A Cabalito. É? Opa! Estou feliz que esteja bem. Levámos-las de volta para o castelo. Acho que castelo deve ser castelo, né? Que bacana, cara. Os gráficos desse jogo eu achei muito bacana, né? Bem feitos pra época, na minha opinião. Salvou graças aos gatos. Espera, onde está Speed? Eu acho que aquele gato ali do meio, ele tem um guarda-chuva. O... Desculpa, pessoal. Quase 5, né? Agora... A Oca Dourada. Essa aqui é legal, bacana. Oh, não. Está muito com Estive muito com Lucília. Estou tarde para o trabalho. O quê? O Gran Quixote? Melhor seguir ele. Está tramando alguma coisa. Você é o imperador. Cuidado a lama este. Congeremos os gatos. Congeremos? Incongeremos? O mundo está... É nosso. Cuida com a alma. Nananã. Pequeno toque será minha, minha, minha. Pepe. Só lemos encontrar a Oca de Ouro de Wang Chun. Ah, essa aqui é bacana. Quando tenhamos, podemos terminar a arma secreta. Vamos por eles. Por eles. Pero, Luke Speed quer encontrar em Dragon e Silutil como presente. Ah, tem que encontrar um presente pra aquela meninazinha de antes. O que foi que eu joguei? O Speed, né? Agora é o Guido, né? Ah, mano. Dá pra sair. Boa. Ah, aqui eu já posso completar até, ó. Beleza? Tô com poder mais forte. Para dar essa carreirinha, tem que ser fazer isso pra frente, tá? Mesona aqui. É um coraçãozinho, né? Só pra dizer mesmo que tá cheio. Boa, agora o gatão. O Guido. Acho que é pra cá. Bastante dano, hein? Eu tô bem. Não, não corra não, meu amigo. Parada aí. É aqui, ó.
mano. Será que já é o chefe? Ih, já é o chefe com 3 lives. Oh, não. É uma oca. Não, é uma oca. Idiotas. Passado dias cavando. Passamos dias cavando. E agora me disse que não é uma oca. Peixe dourado. Cala. Nosso incrível Kezazo as castigará. Acho que eu vou usar o poder aqui. Beleza, um já foi. Acho que só mais esse ele morre. Falei? Que eu dei hits nele antes. Toma. Maldita essa! Plano de Gun, Krasoto, Lesploto. Ah, esse último plano não deu certo, né? Mesmo Gatijuego, misma. Gatzola. É aquele recado aí que eu não entendo, né? Nada. Muito para esse. Muito para esse presente. Beleza, a gente passou da fase 5, agora a gente é fase 6, né? Eu acho que são umas 10 ou 12, não me lembro, mais ou menos. Adeus, Electro. Electro. Senhoras e cavaleiros. Senhoras e senhores. Um bom tiro, pero ao menos chegará ao cliente. Ah, mas ali. Um camel. La casa de Grande Queijo. Ele vai entregar uma pizza lá na casa do Grande Queijo, lá do ratão aí, ó. O gatão. Quando chega a bateria de adiós. Alegar oi en Kim Fredia, maestro. Mestre. Não falta muito para que Pequeno Tóquio seja minha. Ele quer conquistar porque quer, né? Pequena Tóquio. Quem é? Entrega de pizza. Nossa, que rápido. Não sabe que habla com speed? Ele nem percebeu. Mas é Lefeto Plaque Quente. Esta comida deveria manter os ninjas trabalhando duro. Jerry, dá-lhe o dinheiro. Aí ele faz o rosto estranho, ó, porque ele não percebeu que tá falando com o gato ninja, né? Samurai. Eu joguei com o Glitter, eu jogo com o Poca Poli agora, né? Que aparece de novo agora, gente. Todos os dois, ó. Boa. Eu vou voltar aqui, pessoal, pra ver se você conseguir chamar o live. Ó, falei. Quase todo. Caiu aqui. Aqui a gente tem que usar o Spritz. Pa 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 p
acertou ainda. Duas vezes. Acaba, hein, essa nadada dele aí. Acho que agora é o chefe. O chefe aqui dá pra derrotar com ele, tá? Ele é bem chato, esse chefe. Porque você toma bastante dano. Ele fica sentando umas bolhas. Esse pinguim é chato aí. Pinguim não, né? Peraí. Boa, ó, vacilando, mano. Me ter soltado logo a magia logo. Tomei até bastante dano, hein. Ele é chato, esse chefe aí. Paléia. Adeus, tontas. Maldita seja, né. Que plana tem o grande Kezone com a bateria? Adios, adios, adios. Saberemos a próxima cena. Que pararíamos com o momento Gumen. Fase 7. Ronda e ronda. E ronda que vamos. Poli. O labirinto de porquê de do parque de atrações, né? Que a gente se perde lá dentro. Um labirinto no parque de diversões, né? Atenção, Lucila é perdida. De novo. O quê? Estamos em labirinto. Porém, nós separamos e perdi seu rastro. Guido, tens que dar-me a mítica. Sabes que eu que Lucila quer um homem. Não um gatinho. Sabemos que Lucila quer um homem, não um gatinho. Bola deveria. Deveria. Não tem tempo para isso. Pergunte por aí e descubram que também se foi esfumado a gente. Mais gente. Se outras pessoas se perderam nesse labirinto. Eu joguei com a Polly, agora é o Speed, né? Ó, aqui, ó. Posso entrar e sair três vezes. Que assim eu já pego, né? O poder mais forte dela, né? Dele. Dele ou dela. Acho que aqui, ó. Esse aqui tem um coração. É, ó. Aí você entra, sai de novo. Ah, pra cá. Ah, tava achando que ia pegar. Eu acho que essa daqui. Essa daqui, ó. Boa, chefe. Quem é
um chefe. Ah, eu acho que é aquela... uma musiquinha. Ela não é difícil, não. É, aqui, ó. Nossa, mano, apareceu logo aqui. Sai correndo, não, me acertou do mesmo jeito, velho. Agora eu vou soltar o poder nela. Boa, já era. Duas vezes. Convenhou você dar uns dois, três hits neles, né? E usar a magia. Ou se não, fazer o contrário, né? Usar a magia primeiro e depois dar dois, três hits neles. Eu prefiro fazer primeiro, dar dois hits, dois, três, e usar a magia, né? Perdido outra vez, pero a arma final está quase terminada. Pronta, né? Pronto. Prestes a... logo, logo vocês vão ver, né? Havereis. Entenderá o segundo quesão planejado para os heróis. Dr. Wood. De Maquicione Macanic. Os gatos samurais suficiente comida para vencê-los. Comida? As fase 8 agora, né? Fase 8, depois tem a 9 e a 10. Acho que são 11. 11 fases. O céu é o limite do Gran Quesone. Encontramos a fábrica de Gran Quesote. Acho que deve ser o Gran Queijo, né? Big X. Onde está? Caborizo, em as fueras de pequeno Tóquio. As fueras. Ah, deixei fora, né? Vamos apurar ela. Seria com a... com cuida agora, né? A gente pega o primeiro. Eu vou dar a volta de novo pra pegar o segundo, tá? Não, mano, detona ele aí. Passarinho chato, mano. Eu não sei se tem outro, né? Mas eu não vou arriscar não, galera. Vou pegar não, né? Nossa, mano.
voltar aqui pra encher o life. Boa, chefe. Ah, sim, esse aqui robô aqui é fácil. Agora eles vão se transformar num Megazord. Yeah! Toma, dei 4 hits nele, né, ó. Mais os dois poderes especial, não derrotou. Boa, já era. Se tivesse dado mais um hit, né, a gente derrotava ele fácil. Jojo, muito tarde. Gato samurai. Onde estás? Sabeis que é, acabamos de terminar nossa arma. E estamos convidados para a primeira prova. Para o primeiro teste, né? Bacana também, achei da hora eles pixelados ali embaixo. Aí a arma. Era esse avião aí, né? Essa espécie de avião bem grande. Oh não, está atirando. Vamos correr, galera. Corre, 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 corre. Loice, e vi seus gatos samurais. Olha a comemoração ele agora, ó. A vitória é minha. Uhul! Que nem eles fazem, né? Ele pensa a mesma coisa. Claro, nada é impossível para as minhas criações. Pequeno toque é minha, ó. É meu. Se mostra a arma secreta. Pequeno toque se enfrenta o seu maior, a sua maior catástrofe. Ai sim. Deus Ex Miao China, sala de Ex Machine. Ajuda, socorro, aí. Onde estão os gatos? Não sei, não respondem. Ah! Por sorte, colocaram um plano de emergência na espada Jinzo de Speed. Pássaros Mooney despertaram lá de cima do monte Kushi. Kutie. E transformaram os heróis em modo extra de Topping. Massa. Uma pena que, não, que você não joga, né, com ele assim. Pelo menos. Não sei se tem uma password, né? Porque vocês viram na introdução do jogo que tem. Você pode colocar as passwords, né? Não sei se com password role.
Ok, aterrissamos em ala e metemos dentro. Jogar com... Acho melhor que tenha uma espada grande ele. Sai correndo, mano. Caiu isso, não vacilei. Eu acho que se eu cair lá embaixo, eu morro. Não testei, não. É o poder máximo, né? Beleza, chefe. Ah, mano, esse chefe aqui é chato. Quem é você? Esses malditos gatos ainda sobrevivem. As pixels. Ah, minha última criação se encarregará deles. O cantor mais rápido do Oeste. Ponte ou vila? Nunca os vencereis. Oh, meu Deus! Parece tão estúpido. O lado aí. O que é essa coisa? Entende matá-los com a de risada? Espera, a diversão vai só começar. Vai começar. Senhor, simula. É? Vai ver ele correndo, ó, bem rápido. Semi salen nada. Isso aí não entendi não. Boa, já era. Importante, mano, você chegar com poder máximo, a magia, né? O meu medo da meninazinha é que ela tem um ataque muito curto, mano. E é difícil com ela, tá entendendo? Então agora, nas últimas fases, eu acho melhor ou o Widow ou o Speed, né? Encontramos, cercamos com as aves de corral. Acho que essa aqui é a penúltima fase, tá? Ó, o Speed e o Guido aqui, na minha opinião, tá nessas últimas fases aqui.
inimigo pra tudo que é lado, né? Normal. Boa. Não vou pegar. Boa. Usar o Bat-Cat. Voltou. Eu acho que agora é o chefe, tá? Chefe que são dois chefes, é bem difícil. Ele, aquele na água, esse daqui e também o anterior, né? O cantor lá. Esses são os mais difíceis de se derrotar. Nem o último eu achei tão difícil, não. O último tem uma tática lá, eu vou mostrar pra vocês. Duas vezes ele aqui, tá? Agora, essa parte aqui é difícil, hein? A gente enfrenta ele em modalidade galinha. Galinha robótica. Boa! O importante é chegar com a magia cheia. Acho que agora é a última fase, né? Vamos ver aqui. Última fase, tem que chegar com o maior número de life possível no último chefe, tá? Lembrando que se eu morrer nessas fases aqui, eu volto do início da fase. Eu vi que tem duas vidas, mas eu não dei MOV no treino, tá? Então, eu não sei, vamos ver. Então, esse passarinho aí já foi, né? O bichinho.
Hora de acabar com os planos de senhor de uma vez. De senhor, né? O Big, Big coisa lá. A persecução final do samurai. Speed of Guido. Ah, comecei perdendo do life aqui, né? Eita, mano! Uma bolha? Não, velho, assim não, cara. Perdi life, hein? Já demais. Não, aqui era pra mim ter descido logo. Mais, não derroto mais não, cara. Com esse life aqui, foi difícil, tá? Posso cair lá embaixo, cara. Pouco life, ó, galera. Acho que eu vou morrer. Não consegui derrotar o chefe aqui, não. Com esse life aqui, não, mano. Chefe, pouco life, cara. Tá com speed. Eu tava com uma... Oh, não acredito. Eu já tava com...
Boa! Zeramos! Valeu! Pessoal, morri aqui no final. Quase sem morrer. Mas é isso aí. Tamo junto. Beleza, consegui zerar. Valeu, pessoal. Vamos acompanhar o final. Muito obrigado. Se vocês seguiram e acompanharam até o fim, valeu. Tamo junto. Deu uma morte aí no final. Boba, cara. Mas é assim mesmo. É assim mesmo. Jogos videogames é assim. É difícil zerar sem morrer sempre, né? Então, valeu, pessoal. Fui. A gente se vê na próxima gameplay. Valeu! Thank you.